Por que que você me agrediu? Eric, para, meu filho. Para, filho. Olha só. Deixa o meu tablet. Você quer o tablet? Sim. Você fez homework? Deixa eu ver então o homework. Fez dever de casa, Eric? Fez dever de casa ou não fez? Uhum. O de ontem atrasado fez? Ontem você não fez. Você fez o de ontem? Mostra lá. Você é um bom menino, que a mamãe sabe. Mostra lá pra mim. Pega lá o homework. Eric, olha pra mim. Você jura que você fez? Uhum. Ah, filho. Então me mostra. Tablet. O que, que tem o tablet? Eu quero. Eu quero. Dever de casa. Tablet. Tablet. Amor, pra você ganhar alguma coisa, você precisa dar algo em troca, ok? Please. Please, please, tá, please, a resposta please. É sim, amor. I already did something, so just go. Eric, não empurra, que my... você me machuca. Go get my tablet, go get my tablet. Tá, escuta uma coisa, escuta uma coisa. A resposta é sim, mas lembra que eu te expliquei sobre condicional? É uma condição. Existe uma condição pra você ganhar o tablet. Go. Sabe qual é? Go. Filho. Não me empurra, não que machu. Do it. Não empurra a mamãe, vem aqui. It. Não é assim, meu filho. Do it. Qual é do o nosso it. Combinado? Cadê o seu do papel? It. Cadê o papelzinho com o schedule do dia? É, nossa, cadê? Cadê o seu sua agenda do dia, do Eric? It. Do it. Eric, para de me empurrar. Assim você, não, assim você não consegue. Poxa, você vida. Tá muito nervoso, olha o coração disparado. Tum, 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 tum. Vamos fazer assim, vamos respirar. Primeiro respira. Calma, você tá muito nervoso, Eric. Do it. Just do it. Someone get my tablet. You will have your tablet quando você fizer o so dever de casa. I will take it now. I did it. O que que você fez, filho? Homework? Então mostra, amor. É só mostrar. Just give me. Give me the tablet. Olha, filho, ontem... I already did it! Mas você falou isso ontem e não tinha feito. Eu fiz agora! Ah, sério, então, filho? Eu não quero ver. Eu acreditei nele ontem. O que que você tá tentando fazer? E ele jogou. Ele jogou no meu celular ontem porque ele me disse que tinha feito. Eu fazia. Ah, que decepção. De repente ele fez hoje na escola, mas ontem ele não tinha feito. Foi ontem isso. Filho. Ah, filhote. Poxa, eu tô triste agora, filhote, Eric. Solta o tablet. Você ainda não ganhou o tablet. I give tablet too much. Peraí, presta atenção. Calma. Eric. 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 Solta o tablet, por favor. Não é assim que a gente vai conseguir resolver o nosso problema. Tá? O nosso problema a gente vai resolver de outro jeito. A gente vai resolver na boa, não com você pegando o tablet sem autorização. Hã? Hoje é sexta-feira, tem um fim de semana inteiro pra você é, curtir. Filho, você vai ter o final de semana inteiro. Tablet, vamos fazer primeiro a obrigação. Você tem que fazer primeiro o seu dever de casa, meu filho. Olha só. Eu só quero pegar um papel pra gente fazer o que são as coisas que precisam você completar antes de pegar o tablet. O que você tá tentando fazer? Eric... Não morde seu pai, filho? Por que você tá me empurrando? Vem aqui. Não, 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 não. Fecha a porta do meu quarto, por favor. Eu não quero que você feche a porta. Vem aqui. Não, não vai mexer em chave também não, senhor. Você não tá... No momento você não tá equilibrado pra mexer em chave, não. A criança não vai mexer em chave. Isso. Ei, olha só. Vem aqui, vamos pegar um papel. Vamos fazendo o papel, vem cá. O Eric me mordeu porque... De forma visual pra ele. Isso aqui é o tablet. Tablet. Aqui é o dever de casa. Então vamos fazer assim, ó. Um caderno.
Aí quando fizer o dever de casa, recebe o tablet. Outra coisa que você sempre precisa antes do tablet é que você entenda esse filho, que você precisa fazer esse pra você ganhar esse. Eu já fazia o meu dever. Tá. Então mostra pra mim. Complicado, né? Filho, a resposta pro tablet é sim. A resposta pro tablet é sim. I just need you. Eu só preciso que você faça uma coisa pra mim. You just do your homework. Então me mostra. And the homework. Então me mostra. And I don't... Traz a mochila aqui. And I don't want to show it. Vamos fazer passo a passo. Eu te ajudo a fazer o seu dever de casa. Não. Eu te ajudo, a gente faz rápido. Eu já fazia tudo. Então eu quero... Posso ver? Posso ver, meu filho, o seu dever de casa? Você tá falando a verdade? Se você tá falando a verdade, então não precisa ter medo. É. Se você... Eu quero ver falar quanto você mais é uma esperto. Vez... Eu quero... Eu vou... Filho, traz a mochila aqui pro papai olhar. Papai quer ver se tem algum recado da professora. Papai quer ver se tem algum recado da professora. Ela falou de novo dos livros que estão faltando, que a gente tem que procurar. É. Será que você pode verdade, trazer a mochila, por favor? Tá, quando você trouxer a mochila pro papai, você e o papai olhar tudo e tiver tudo ok, você ganha o tablet, ok? Ok. Tá avisado. Não. Não adianta você gritar e bater e morder. Ok? Você já entendeu qual é a condição. Bater e morder não vai ajudar, não. Você entendeu visualmente qual é a condição. Vai, que porra! É isso. E a gente não vai poder dar o tablet até ele... Pois é. Fazer o que a gente pediu. Pois é. Entendi. Ele agora tá fechando a porta.